27 de outubro de 2018, no último dia de campanha, candidatos jogam suas últimas cartas junto ao eleitorado, que, segundo as pesquisas, parece preferir o capitão do exército Jair Bolsonaro através da internet. Fernando Haddad na favela. No último dia de campanha, os candidatos presidenciais jogam suas últimas cartas junto ao eleitorado, que, segundo as pesquisas, parecem inclinados a favor do capitão do exército de extrema direita. Os brasileiros têm, de um lado, Haddad, herdeiro político do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que promete trazer de volta os anos dourados de bonança econômica do período PT. Do outro lado, um nostálgico do regime militar, partidário de liberar o porte de armas, e que afirma que vai limpar o Brasil da corrupção, da insegurança e do comunismo. A última pesquisa Datafolha dá Bolsonaro 56% das intenções de voto contra 44% para Haddad. Haddad é virada entre os militantes de Haddad. O clima é de que ainda é possível uma virada. Já viramos. Vamos ganhar. A democracia vai ganhar. Não o militarismo. A ditadura de novo. Não. O Brasil não precisa de armas, e sim de projetos sociais, afirma Emerson Santana, 44 anos, que participava emocionado de um ato de Haddad neste sábado em Heliópolis, a maior favela de São Paulo. Haddad, de 55 anos, foi indicado como candidato em setembro, substituindo Lula, que cumpre pena de prisão de 12 anos por corrupção desde abril, sendo ele a principal figura do PT e seus aliados atingida pelas investigações da Operação Lava Jato. A decolagem de Haddad se baseou no apoio de milhões de brasileiros que se beneficiaram das políticas de inclusão social de Lula. Mas até agora só conseguiu o apoio crítico dos principais líderes de centro-esquerda, que censuram o PT por suas tramas e manobras político-financeiras durante seus anos no poder e principalmente sua falta de autocrítica. No entanto, os apoios de última hora ainda não foram descartados. Neste sábado, o popular ex-presidente da Suprema Corte Joaquim Barbosa, encarregado do Mensalão, o primeiro grande escândalo de corrupção do PT, em 2005, declarou seu voto. Pela primeira vez em 32 anos de exercício direto do voto, um candidato me inspira medo, então votarei em Fernando Haddad, tuitou Barbosa, que quase se candidatou no início deste ano. Muitos também reclamam que o partido se distanciou das classes populares, como o rapper Mano Brown, Racionais MC, que em um evento de campanha a favor de Haddad criticou a cegueira do PT por ter deixado seu eleitorado da periferia nas mãos de Bolsonaro. Fátima Ferreira, uma dona de casa de 45 anos e vizinha de Heliópolis, exibe uma faixa em defesa da educação. Ela concorda com as críticas de Mano Brown, mas acredita que o PT se corrigiu a tempo. Eles tinham que ficar mais perto do povo, que foi quem os escolheu. O PT havia desaparecido e agora está voltando, reconhece, com satisfação. Trending topic número 1 da Brasil 17 Bolsonaro, 63 anos, por outro lado, conduz suas últimas ações de campanha de sua casa, na Barra da Tijuca, Rio, como tem feito desde que foi esfaqueado em um comício 6 de setembro e teve que passar por um processo de recuperação após duas cirurgias. Falta pouco para conquistar nossa nova independência, o primeiro passo em direção ao país da justiça, do emprego, da segurança e da liberdade, postou na noite de sexta-feira em sua conta no Twitter, na qual pediu a seus militantes que continuem trabalhando para convencer os indecisos. Bolsonaro conseguiu que seus milhões de seguidores virtuais colocassem a hashtag número 1 da Brasil 17 como trending topic mais discutido no Twitter em todo o mundo neste sábado. Conhecido mais por sua retórica exaltada, nutrida por comentários sexistas, racistas e homofóbicos, Bolsonaro tentou moderar o tom nas últimas horas, tentando afastar o medo de que seu governo, que terá presença proeminente de militares, possa significar um retorno aos sombrios anos da ditadura, 1964 a 1985. A maneira como vamos mudar o Brasil será através da defesa das leis e da obediência à Constituição, afirmou na manhã deste sábado. Cada cidadão terá seus direitos preservados, garantiu. Goiás News Notícias deixa a sua informação para todos os seguidores da página. Se você gostou do vídeo, curta, se inscreva no canal do YouTube e compartilhe com seus amigos.